Fala pessoal, beleza? Edival com vocês na área novamente. Vídeo dica no canal aí. Vou ensinar a tirar o set chapado da SPC440, 430. Essas máquinas aí da Ricoh, tá? Que são impressoras, né? Seguinte, primeiro passo aqui, eu vou tirar vou entrar no modo técnico, pra cima e pra baixo, por 5 segundos, solto e aperto OK, tá? Eu vou entrar aqui no sistema Engine, tá? Vou fazer o quê? No drum aqui, ó, tem a opção de... aqui, ó, 209, teste paterno, tá? O que eu vou fazer aqui, pessoal? Eu vou ter que escolher aqui, ó, no Details, eu consigo alterar aqui, tá vendo? Next page, aqui ó, vai ser opção 23, full dot. Então coloco 23 aqui e dou um OK. Tenta focar certinho. Isso, agora pegou. Tá, salvei 23. O que que eu faço agora? Vou pro ladinho aqui, ó. Ó, pro ladinho. Mas pega meu dedo aqui, meu dedo. Ó, vou pro lado aqui, ó. 23, vou pro lado. Color Selection. Chega mais perto agora pra pegar a tela. Vou escolher a cor que eu quero. Eu vou dar um OK, deitei eu também. No caso, eu vou tirar a cor Cyan. A2. 2 e dou um OK pra salvar. O que que eu faço agora? Tá? Se eu sair aqui, dar um End e tirar um contador, que seja, ó, dou um OK. O que que vai acontecer? Vamos ver. Abre a tela pra longe um pouquinho. O contador vai sair a cor black, tá? Beleza? Porque já é um padrão de fábrica. Eu escolho a cor e o black eu não escolho. Então fica default. Se eu tirar, vamos supor, eu venho aqui e vou tirar um teste colorido, ó. Vem aqui, ó. Eu vou aqui em impressão teste, tá? Aquele padrão. E vou tirar aqui, ó, um teste colorido, ó. Página demo de cor. O que vai acontecer? Vai sair uma cor, a cor magenta, azul que eu escolhi, perdão, cian que eu escolhi lá, tá? Então é assim que funciona nessa máquina, tá? Olha lá. A cor cian, que por sinal tá bem ruim, precisa peneirar o velador dela, tá vendo? Tá bem ruim, tá vendo? Vamos supor. Aqui tá cortando por quê? Porque o formato tá em carta. Vamos alterar aqui isso também. Menu. Entrada de papel. Tamanho bandeja 1. Tá vendo? 8,5 por 11, é um carta. Vou colocar uma 4 logo pra tirar aqui. Beleza? Resolvi isso. O que eu faço agora? Entrar em modo teco de novo. Solto, dou OK. Vou no Engine. Vou de novo no 2. 109. Passou já. Aqui, ó. E vou na opção 5, tá? Vou escolher outra cor. Ou eu quero magenta. Vai ser o 3, eu dou OK, não esquece, ó, 3, dou OK. Agora eu saio. Vamos tirar outro teste aqui de colorido de novo. Para sair o color, eu preciso tirar um teste colorido, tá? Esse é o padrão. Se eu tirar um teste PB, sai o preto, tá? A demo de cor é colorido, então vai sair a cor magenta. Tá, aí já acertou certinho, porque agora tá 4. Vamos de novo agora para tirar a cor yellow. Seguro de novo. Cima para baixo. Dou um OK. Mostra a tela agora. Vou no engine de novo. 209. Esse padrão. Vou pro ladinho, o 5. Vou dar um OK. Details. Vou aqui do 4 agora. Pega aqui o 4. 4. E dou um OK. Mostra a tela lá. Salvou o 4, dou OK. Sai de novo. Vamos lá de novo na opção de teste. Aqui é o seguinte, eu também tenho um outro teste, ó, que ela vai te dar aqui, ó, acho que é a fonte PS. A fonte PS tem uma página é colorida. Vamos ver o que acontece? Vamos ver se ela sai todos coloridos ou sai somente uma página colorida. Vamos ver.
Olha que legal. A página PS saiu vários chapados coloridos, porque a página PS tem um texto colorido, tá? Então, ó, eu testei vários chapados com a página PS, tá? Então, é um teste interessante, tá vendo? Você conseguir fazer o teste de cor default da máquina, sem precisar ir no PC e criar um arquivo, tá? Aqui é o teste mais certo a se fazer, beleza? Aquele ritual padrão, né? Deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa as notificações. E não esquece, pessoal, agora tem a opção de ser membro no canal, tá? Essa opção dá vídeos exclusivos e dicas também exclusivas, tá? Se você não é membro, se inscreve no canal. Valeu, um abraço.